Meus caros amigos e amigas, vocês estão no canal Espiritismo Explicado, eu sou Lazarino Barbo. Hoje vamos dar continuidade ao estudo da mediunidade de efeitos físicos. Considerando que esta mediunidade é aquela que proporciona aos espíritos a possibilidade de ter qualquer ação no mundo físico. Os espíritos habitam uma dimensão que os priva de um contato direto com o mundo material. Porém, quando existe um elemento de transição que pode ser usado pelos espíritos, e este elemento de transição é o ectoplasma, através do uso desta energia que faz parte dos corpos físicos, e sendo o ectoplasma um dos componentes do duplo etérico, que é a energia que liga o perispírito ao corpo físico durante a encarnação, este ectoplasma pode ser usado pelos espíritos para criar ações no mundo material. E hoje vamos analisar os efeitos sonoros. É muito comum as pessoas relatarem que ouvem barulhos dentro de casa, às vezes como se alguém estivesse mexendo na penteadeira, no quarto, mexendo na cozinha, andando pela casa. Ouve-se passos, ouve-se ruídos de objetos caindo. Estes fazem parte do conjunto de efeitos sonoros desenvolvidos pelos espíritos através do uso do ectoplasma. Para que isto aconteça, é necessário que haja no local um doador de ectoplasma. Todo ser humano, todos nós temos ectoplasma. Só que algumas pessoas são considerados médiuns doadores, porque têm muito ectoplasma, exalam muito ectoplasma. E é nisto que reside a configuração do chamado médium doador de ectoplasma, ou médium de efeitos físicos. E os espíritos podem usar esta energia para envolver as suas mãos ou envolver um objeto e realmente deslocá-lo e fazê-lo cair. Ou então simplesmente provocar o barulho. Eles fazem o barulho, mas aquele objeto não cai. Tanto é que algumas pessoas acordam à noite ouvindo barulhos de que alguma coisa caiu lá na cozinha ou na sala. Acendem a luz, vão até lá, os objetos estão todos no lugar. Não houve queda, mas o barulho de que aquele objeto ou aqueles objetos caíram foi real, ela ouviu. Então, com o uso do ectoplasma, eles podem produzir o barulho. Mas esse tipo de ruído não é igual uma mediunidade de audiência, porque quando ocorre o barulho relacionado aos efeitos físicos, não é só uma pessoa que vai ouvir. Todas as pessoas que estiverem na casa ou no ambiente vão ouvir, porque quando há a ocorrência da mediunidade de audiência, ou clareaudiência, ela vai ouvir os espíritos no ambiente deles, lá no plano espiritual. Não é uma ação de efeito físico. No efeito físico, todas as pessoas vão ouvir o barulho. E ainda relacionado aos efeitos físicos, os espíritos podem produzir batidas, estrondos, pode-se fazer ouvir uma música ou qualquer outro tipo de som. E nestes outros tipos de sons, existe o fenômeno chamado de tipologia, que são efeitos sonoros que podem produzir uma linguagem de comunicação. Isto foi muito estudado por Allan Kardec, porque na tipologia você pode estabelecer um contato. Você começa a ouvir barulho em casa e estabelece um código de comunicação, do tipo resposta sim e não. Você diz para o espírito dar uma batida se for sim, duas batidas se for não. E você faz uma pergunta e ele vai responder com uma batida ou com duas batidas. Estamos falando sobre isso apenas para ser analisado, porque dentro de nossas casas não se devem estabelecer contatos mediúnicos, porque às vezes espíritos mal intencionados podem se valer disso para se estabelecer perturbações, desequilíbrios. Então, embora conheçamos as possibilidades e os fenômenos, não devemos usá-los. Mas os espíritos de posse da abundância de ectoplasma, os espíritos podem efetivar os efeitos sonoros relacionados à mediunidade de efeitos físicos. Amanhã daremos continuidade ao estudo da mediunidade de efeitos físicos. Muito obrigado pela sua atenção. Se você gostou deste vídeo, deixe aí o seu like.
Muito obrigado.